A unidade básica de saúde do bairro Pinhal do Miranda foi contemplada com uma cadeira odontológica, fruto da emenda impositiva do vereador Ivan Delbrando, do PSB fruto de uma emenda impositiva, ela é oriunda da prefeitura e é uma coisa que o vereador hoje tem o direito, né, de, ap de apresentar. E a gente optou aqui pelo pela UBS, né, do do do, Pinheiro do Miranda, tanto na questão da reforma, foram mandados aí 120 mil para ajuda e 60 mil para compra da cadeira e equipamentos aí, né, da, da o, o equipamentos odontológicos. É óbvio que é, às vezes a gente fala que muitos acham como um pequeno ato, mas para quem usa quem depende desse serviço né, de, de não ter que se deslocar até o céu né, é, e, e fazer o tratamento dentário aqui isso é, um, é um, uma grande vantagem. e essa questão aqui da, do Pedro do Pierdo Miranda é uma comunidade onde eu moro né, moro na água fria aqui é bairro vizinho. E eu disse, a gente também não pode desistir aqui, né? A gente não desiste dos bairros e muito menos da cidade de Cubatão. Mas foi um grande feito, uma grande conquista e a população eu acredito, que é ela que vai, vai ficar mais feliz do que nós. Nós tivemos o privilégio de vir aqui junto com o vereador Ivan, nós é, observamos a manutenção que foi feita, a pedido do vereador, a cadeira também, uma emenda positiva do vereador. Eu acho que essa parceria em conjunto, né, em harmonia, mesmo com a independência dos poderes, legislativo, executivo, eu não tenho nem a dúvida que as coisas caminham, as coisas andam. E quem ganha com tudo isso, com essa parceria, é quem está na ponta, que é o cidadão e a cidadã que